Getúlio fez o decreto e Dutra realizou. O presidente Café a usina inaugurou. E graças a esse feito de homens que têm valor, meu Paulo Afonso foi sonho que já se concretizou. Que já se concretizou. Olhando pra Paulo Afonso, o novo nosso engenheiro, novo nosso caçaco, caboclo bom verdadeiro. E vejo o Nordeste erguendo a bandeira de ordem, progresso, a nação brasileira. Vejo a indústria gerando riqueza, pintando a seca, salvando a pobreza. Com sua usina feliz mensageira, gritando na força da cachoeira. O Brasil vai, vai, vai. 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 Deu-me.